palco, o hino nacional brasileiro, os jogadores brasileiros, a torcida emocionada, e o Tite visivelmente emocionado. Apareceu ele que teve o nome cantado por todo o estádio. Agora o jogo começa depois. Como o Uruguai e a Argentina se enfrentam na próxima rodada, aí sim o Brasil estaria matematicamente classificado. Arnaldo César Cruz me faz um trio de arbitragem, Arnaldo. O Vitor Carrilho é um árbitro muito experiente. É o quarto jogo. Apitou ano passado no Brasil, Venezuela, apitou bem. E eu acho que é um árbitro que a gente pode confiar. Vambora para dar sorte. Vambora. Sempre. Aí, vamos nessa. Tá aí o Vitor Carrilho. A bola vai rolar já já. Nós vamos curtir aqui na Arena Corinthians, lotada. A torcida animada. Repito, 45 mil ingressos. Colocados à venda, 45 mil ingressos vendidos. O desafio mais importante que os números, o desempenho. O desafio é sempre o próximo jogo, no caso o jogo de hoje. A Copa ainda está há 15 meses. Acerta o Tite, falta em cima do Neymar. Neymar volta, volta para a abraçadeira do capitão Deis, de que é o jogo. Nas Olimpíadas, Neymar ficou 244 dias sem ter. Vem o Firmino. Fez o trabalho. Tocou para trás. É o Brasil que joga com muita personalidade. É o Brasil que vai para cima. É o Brasil que toma falta. É a segunda pancada em cima do Neymar. E já pinta o primeiro cartão amarelo. O árbitro vai ter trabalho. Deixa eu localizar aqui quem fez o cartão. Os jogadores brasileiros aguardando o cruzamento. Os 10 paraguaios do Neymar. Muita demora. Lá vem cruzamento, bola fechada. Tira cabeça na lateral deles. Mas houve um aproveitamento que é exatamente do Paulinho. O gol é importantíssimo. E o Arce está tentando evitar que ele comece a fazer essa arrancada. Por isso está tendo asfalto no meio do caminho. Aí vai ele para a cobrança. Risco, bateu direto. Soltou a mão. Aprendeu. Caiu o Antônio Silva para fazer a defesa. Definitivamente a torcida está de bem. Tá de bem com o time. Fechada. Nenhuma equipe veio tão fechada assim antes. E dava pra cancelar. Olha lá, isso que eles gostam. Aí que tá o perigo, contra-ataque, a bola batida. Saiu à direita do gol do Alisson. Um lance de muito perigo na escapada do Gonzalez. Esse... O Casagrande chamou a atenção pra isso ontem. Porque o jogador que não é convocado, não é normal ele começar com a galera. Olhando, que bonito, cara. Em casa. Fez o toque. Brasil chega pelo meio, olha a chance, sobrou para quem? Paulinho, arriscou, foi para ele de fundo, super gol! Ele se desespera, Arnaldo, esse assunto para Arnaldo César Coelho, isso pode, Arnaldo? Brasileiro, um pouco mais de 12 milhões, só perdendo para 14 milhões e poucos no jogo Atlético e Olímpia, na Libertadores 2013. E olha o Fagner, o cara em casa se sente bem, né? Deve se sentir à vontade. E isso é importante para ele porque o Mariano está sendo visto. Tem outros jogadores. Oh, meu Deus, me fala o nome agora, o lateral direito do Mônaco. Vamos ver se ele vai cruzar, se vai bater direto pro gol. Goleirão no centro do gol. Partiu Neymar, jogou direto pro gol. É que ela saiu um pouco fraca, ele tentava com cobertura. Insiste o Brasil, cruzamento, olha o toque! Na ótima defesa de Antônio Silva. Chegou. Se estava faltando, mas chegou. Briga muito pela bola, o time brasileiro. Recupera. Fica em cima. E o Neymar balança. Vocês querem bater? Então vem. Olha o cruzamento, meteu para estar certo. Ele é com o futebol. E se responde às faltas que vem do outro lado. Nossa, vocês querem bater? Então vem aqui tirar a bola aqui. Tá certo, é isso mesmo. Aí vem o Paraguai, na dele já. Agora vai tentar um cruzamento, uma enfiada de bola para ele, lá vem cruzamento, lá vem bola para ele, são perigosos. São sempre perigosos esses lances. Futebol na Globo. Aqui e logo mais, as surpresas da casa mais vigiada do país, Big Brother Brasil. Amigo Thiago Leifert, caminhando para a parte final do Big Brother Brasil. Aí vem o time do Paraguai, perigoso. Aí o lançamento subiu a bandeira da Guarabara. Olha que espetáculo que seria. Por certo, as coisas que vai para a pena ser perguntado. Tá bom, eu dizia que a seleção tem cinco pendurados, mas é interessante como a zaga do Brasil.
Brasil faz poucas faltas, o Marquinhos não está pendurado, não tomou cartão amarelo nessas eliminatórias, e o Miranda, ele tem um cartão amarelo desde março do ano passado. Um grande jogador, o Gamarra, que não fazia falta praticamente, ele passou a Copa do Mundo sem fazer nenhuma falta. Aí Felipe Coutinho encara a marcação, tocou para o meio, a devolução para a esquerda, bateu! Olê, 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 tite, tite. Já virou um grito da torcida brasileira, o que eu nunca vi acontecer com técnico nenhum em todas as partidas. Aí o final do primeiro tempo, 1 para o Brasil, 0 para o Paraguai. Uma camisa 14 no Brasil. Paraguai mudou também. Paraguai mudou também, vai falar? São brasileira. Aí o Thiago. Sempre com categoria, fazendo o passo, o cruzamento, a bola vem para a área. A chance, a sobra! Olha quem era. Olha quem era. O cara tá com fardo boa. Ele tá acompanhando a jogada. Ele é o jogador que tá saindo, fez 3 no... São brasileiro lá vem o Brasil de novo. E vamos embora. Em busca do segundo gol, o time do Brasil. A sobra é brasileira. O Paulinho tocou de lado. Olha o gol! Olha o gol! Pelo lado de fora. Bateu na trave. Machucou ali o Neymar. Ele se jogou. Tomara que não seja nada. Bateu o joelho esquerdo. Olha a jogada do Paulinho Felipe Coutinho. Posição legal, né, Arnaldo? Legal, mesma linha. Olha lá como ele se protege. Tanto que está inteiro. Que já partiu, que já saiu de 2, que já carregou, saiu de 3, foi para, é pênalti, seu juiz! É pênalti, seu juiz! Seguro, Neymar, que eu quero ver! Eu andava louco para gritar isso, porque eu gritava isso para o Romário, depois gritei isso para o Ronaldo, e agora estou tendo a chance de gritar para o Neymar, para botar essa bola na frente. Como o Baixinho fazia, e como o Ronaldo fazia, como ninguém, como ele partiu, que ele foi para cima, segura que eu quero ver. Autoriza. Não tem pressa nada, Neymar. Ficou olhando pro goleiro. Vai dar uma paradinha? Partiu, parou. Pé direito, bateu, o goleiro pegou. Ele vem. E faz a defesa o goleiro Antônio Silva. Se decepciona ali no Neymar, uma decepção gigantesca para a torcida, claro. Mas dizia que a história de pênalti que dá pênalti não entra, não. É 0 para o Paraguai, Neymar não fez de pênalti, cruzamento, bola na área. Olha o toque da chance. E insiste o Brasil. A bola foi girada, foi batida. E foi à esquerda. Caiu muito bem para fazer a defesa da torcida. Está chovendo. E a falta em cima dele. Ele fez no último jogo das eliminatórias. O Paraguai dominou, fez 2-0 no primeiro tempo. Aí, justiça seja feita, o Dunga soltou o time, meteu no atacante. O Brasil buscou 2-2. E o Neymar se manda. Segura o Neymar que eu quero ver. Partiu, já tirou de 2. Encarou, bateu, bonito. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol!
Botou pra frente, saiu da intermediária. Deixou dois pra trás. Lá vem o terceiro. Já foi. E o chute. Ronaldo, isso primeiro momento. Você fazer muito, Ronaldo, nas arrancadas que você dava. E chutava quando a defesa não esperava. E talvez ali esperasse que ele desse um passo a mais. Ele deu um tapinha na bola. E matou. Que gol. Vai construindo mais uma grande vitória a seleção brasileira. Cruzamento, bola pra área. Olha lá que estava lá, Thiago Silva. História pela frente. E lá vem ele, ó. E lá vem ele, ó. E partiu o Neymar. Ele já olhou para evitar a falta. Pedalou, carregou, cortou, driblou, abusou, rolou de lado. Lá vem o Brasil de novo. Joga bonito, cruzamento. O juiz paralisa e marca a falta. Calvão, só mais um dado, mesmo tendo só 25 anos, como você disse, recém-feitos, ele é longe o jogador mais experiente. Preferiu Marcelo um pouquinho mais à esquerda. Neymar com Marcelo. A tabela dos dois que eles estão querendo fazer faz tempo. Marcelo carrega para o tempo para mim. Era com o Felipe Coutinho, o próprio foi feito. A sobra, o Bandeira deu posição legal. Partiu o Neymar. Olha ele, bateu. Olha o gol! Olha o gol! Chamou o juiz, hein? Impedimento. Olha o fundo, ele não levanta a bandeira. Tem nada não, lá vem Neymar de novo. Pé direito, bateu! Na verdade, Arnaldo Bandeira fez uma lambança. Ele não corrigiu. O importante é corrigir, porque fica chato fazer um gol assim. Já tá o gênio Oscar Romero. E agora entra o. Olha o Neymar, dominou, tá abusando. Ah, que coisa feia, e juntos que não. O Paraguai foi na vila ali, chutaram ali. Aí Marcelo, botou para Neymar. Ah, aí já tá abusando. Aí já tá abusando, né? Pode isso, mano? Claro que não pode. O juiz até que foi econômico nesse jogo de hoje, no jogo de 14 amarelo. Veja na repetição, leva um pontapé por trás, sem bola. Casa Ronaldo, ele deve estar se levando o Neymar. Fazendo certinho, tá jogando futebol, não reclamando do juiz, tá apanhando, como sempre, ele apanhou, né? Porque sempre é avisado dentro do campo, mas tá mantendo o seu equilíbrio. Aí o Marcelo mostra a habilidade dele, recebe mais uma falta. No Uruguai, atropelando todo mundo. Aí Neymar vem pra cobrança, jogou pra área. Tomou o cartão amarelo no lance anterior, na falta anterior, em cima do Neymar. Sai jogando pelo meio Brasil. Paulinho liga bem o lance. Se tocasse o Neymar, estava impedido. Agora não está mais. Saiu o goleiro. A sobra brasileira. Joga por cima. Joga por cima, a sobra do Brasil. O Fagner puxou de lado. Linda jogada do Felipe. Bonito toque para a direita. Parabéns! E a defesa do Alcântara. A bomba do Fagner. Partiu pela direita. Fagner, cruzamento, inversão. Neymar. A bola pegou, subiu demais. Ele domina dois em cima dele, saiu do primeiro. Tem o Marcelo atrás, ele já não quer abusar mais. Andou tomando muita pancada, tá certo ele, faz a tabela com o Marcelo. Tocou pro meio. Felipe Coutinho. Olha o toque pro Marcelo, chegou o goleiro. Tocou. Olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Brasil!
ter, para aquela felicidade que ele teve naquele recuo de bola. Hoje é um grande jogador, Marcelo. E olha que gol bonito, gente, olha só. O goleiro saiu, ele tocou uma cavadinha de perna esquerda. Menos da história da seleção das finalizações agora. 20 contra 2. Depois da silêncio, eu queria que você falasse uma coisinha. Partiu Romário escanteio. Aí a cobrança feita. Olha o William. Da reunião de fundo por lá atrás. Então, o Tite queimou as duas últimas alterações. Entraram o William e o Diego Souza. E saíram os dois jogadores do Liverpool, o Firmino e o Felipe Coutinho. Entra o Diego Souza, ele lá. O Firmino, como aconteceu no jogo do Uruguai. E no lugar do Felipe Coutinho. Fim do jogo do Tite, a filosofia do jogo desse especial. Bola boa. E lá vem de novo, e lá vem cruzamento, e lá vem bola para a área. E a sobra brasileira sai na bomba. E tem mais um escanteio. Só para não sentir falta de usar essa camisa desse ambiente. Contra quem? Contra o Equador. Contra o Equador, em casa. Bom, e entre os simbolismos dessa vitória, vamos. Um deles, esse terceiro gol do Marcelo, é uma espécie assim, um quê de redenção, né? Ele fez um gol contra aqui na estreia do Brasil, contra a Croácia na Copa do Mundo. Ah, bom! O